Rejeição 502, erro na chave de acesso, campo ID não corresponde à concatenação dos campos. Que loucura é essa? Para resolver a rejeição 502, você precisa formar a chave com os 44 dígitos que são necessários na ordem correta e na quantidade de dígitos corretamente. Vamos lá! O primeiro campo que tem que ser informado é o seu F com dois dígitos, ou seja, o código da unidade federativa, o seu estado. O segundo campo a ser informado é o ano e mês, ou seja, quatro dígitos. Se a gente está em janeiro, por exemplo, é 01. O terceiro campo é o CNPJ do emitente, com 14 dígitos. O quinto campo a ser informado é o modelo da NFE, com dois dígitos, ou seja, o modelo 55. O quinto campo a ser informado é a série, com três dígitos, ou seja, se você está na série 1, 0, 0, 1. O sexto campo é o número da NFE, com 9 dígitos, seguindo a mesma regra, 0, 0, 0, 0, 0, 1. O sétimo campo é o tipo de emissão, com um dígito, ou seja, se você está emitindo no modo normal ou em modo de contingência. O oitavo campo é o código da nota, aquele campo que se chama CNF, que você usa para ligar o ID do seu sistema à nota fiscal. Ele deve ter 8 dígitos. E o último campo é o dígito verificador, com um dígito, que é basicamente o cálculo que se faz em cima de todos os outros números. Ou seja, a rejeição 502 é a malformação da chave de acesso da nota. Todos os campos precisam estar com a quantidade de dígitos correta e na posição correta. Até logo!